Oi, pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu voltei animada, feliz da vida, porque eu consegui arrumar meu computador, então eu estou voltando com os vídeos, estou voltando mais alegre, mais animada, mais inspirada, e então é isso. Eu estou querendo agora, nesse vídeo, eu vim falar com os meus amigos portadores de ELA e seus cuidadores. Então, vamos ver se eu lembro de cabeça, porque ainda não fiz a lista, não deu tempo, a vida tá uma correria. O Carlos, que eu falei com ele hoje de manhã, que a gente tá jogando no Face junto, que eu voltei a fazer tudo que eu fazia no computador. Então, eu tô com o computador zero bala, então tá dando pra fazer tudo no computador. Tá uma maravilha, tá uma bênção de Deus. Então, eu estou fazendo tudo. Vídeo, se depender de mim, vai sair um atrás do outro, sem problema. Porque agora eu vou dar uma modificada, vou colocar um editor nele e vou ver se eu consigo trabalhar mais vlogs, essas coisas. Então, é isso. Eu quero mandar um beijo para Rose e para a família dela, que são uma maravilha. Para o Marcelo, quero mandar um grande abraço para o Marcelo. Quero mandar um abraço para, acho que é Nancy o nome dela, se eu não me engano. Me desculpe se eu tô enganada, mas eu vou pegar a lista de todo mundo. Hoje é terça-feira, eu vou pegar a lista de todo mundo e, se der, ainda essa semana, eu vou voltar a fazer vídeo de novo com o nome, como eu fiz as outras vezes, com o nome de vocês e tudo. Só que eu vim aqui para dizer para vocês que eu tô muito feliz por ter voltado. Tô voltando com todo o gás, espero que vocês gostem, porque vai ser um pouquinho melhor que tem o computador. Só que eu ainda não consegui o material necessário para fazer um vídeo do jeito que eu quero, entendeu? Mas com mais qualidade. Então, eu quero mais. Esse ano eu quero mais. Então, Reginaldo, se não me engano. Bom, depois eu pego o nome das outras pessoas. Mas eu agradeço ao Marcelo Fantinelli, que me deu a dica de um computador na época. Marcelo, eu não pude seguir a sua dica porque o meu marido foi e comprou a parte que faltava, que não era o computador inteiro, era só o HD, só o corpo do computador que estava com defeito. Então, meu marido foi e comprou para mim, então, graças a Deus, eu estou voltando. E é isso, eu vim aqui matar a saudade de vocês. O vídeo vai ser curto hoje, porque não tem muito assunto. E eu só queria dar um grande abraço em todos, agradecer a vocês pelo carinho, pela atenção, agradecer ao Carlos por ter lembrado, por ter elogiado o meu vídeo. E tô de volta. Então, hoje, Marcelo, eu não vou poder me prolongar, né? Não vou poder deixar o vídeo tão grande, né? Como você sempre fala, porque eu não tenho assunto. Eu preciso entrar na internet, eu preciso conversar mais com vocês, porque eu preciso pegar o nome das pessoas de novo para dar parabéns, para ver como é que elas estão, etc e tal. Então, gente, esse é o primeiro vídeo. Eu tô de volta. E fiquem com Deus e um beijo para todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!